rapaziada, vamos iniciar aí no finalzinho de dezembro, né? 2022, projetinho vareta HC. O cliente optou por comprar cabeçote e tampa de válvula novo, paralelo. Não é a nossa indicação, no entanto, que esse motor não vai ser montado aqui e funcionado, vai ser enviado para o cliente as peças adaptadas e prontas, com comando, serviço de torno no pistão. Vai utilizar um vira de CRF original, top, né? Original não tem, é indiscutível. Com biela e um pistãozinho, tá? 68. É, carcaça aqui embaixo, Titan 2000. Então nós vamos fazer as adaptações, flange. E aí vamos fazer um serviço de jateamento aqui nas peças com pó de vidro. Com pó de vidro, todos os rolamentos vão ser substituídos. Carcaça que já foi aberta. Já foi soldado o canal do óleo. Ainda falta depois dar uma faceada melhor. Mas aí para vocês verem o estado que tá. E depois como que vai ficar. Depois de pronto. Então esse é o início. Tudo feio ainda. Mas aos poucos tudo vai tomar forma. Aí vocês vão vendo passo a passo aí de como que vai ficar. Salve rapaziada, fazendo aqueles videozinhos à moda antiga. Quem me acompanha desde lá do início do canal sabe que eu sempre filmava as pecinhas da banca, não aparecia muito, mas sempre trazendo informação e conteúdo que possa contribuir com cada um, tá? Galera, hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, esse projeto Vareta OHC. O que que é essa transformação para aqueles que não sabem? É pegar um motor, parte de baixo vareta, seja ele Titan 96, 95, 97, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, até a FAN 125, 2006, vareta. E fazer a instalação da parte de cima CBX 200 estrada ou CRF 230. Às vezes a gente se refere, né, a OHC dizendo aos motores de estrada e XR 200 e CRF 230. Mas lembrando que Titan 150... YBR também são, mas quando a gente fala OHC, é porque esses motores vêm com a tampinha escrito OHC, mas enfim, vamos lá ao que interessa. Aqui, galera, parte de baixo, tá? Ela é original. O que que tem que fazer aqui para poder funcionar isso aí que a gente tá projetando? Abertura da carcaça, tá? Então foi aberta a carcaça aqui, foi aberta a carcaça aqui também, ó, tá vendo? O serviço de qualidade. É feito uma solda aqui para poder priorizar essa lubrificação, então não pode perder, tá? Isso é um padrãozinho. Aqui, então tá tudo ok, não tem segredo, é só fazer a montagem comum. Na parte de baixo ainda, pessoal, estamos aqui com um virabrequim da CRF 230. Ele é original Honda e ele contém 66.2 de curso, tá? Qual que é o meu conselho para vocês? Não comprem virabrequim paralelo para o projeto de vocês, porque não presta, tá? É a minha dica. Se você usa, se você pretende comprar, é de livre, espontânea vontade sua. Só estou dando a minha dica, tá bom? Já tivemos problemas, não só comigo, mas com clientes. Então, não indico. Então, aqui um vira completo do CRF 230 original, certo? Aqui é a flange conversora, né? O cliente que trouxe para nós. Essa flange, ela já vem toda refurada, já para fazer fixação no motor vareta e passar para o OHC. Então aqui está o cilindro, ó. Esse cilindro aqui já é encamisado e vai rodar no pistão 68, tá? Mas ele tem um externo bem grande e ele suporta maiores medidas além dessa que a gente vai montar. Ou seja, o cliente pode fazer várias retíficas depois desse conjunto aqui, ó. Então, ó, para vocês verem, ó, tá vendo? Essa flange é conversora, ó, de OHC para OHV, que é vareta, tá? Então a flange é conversora, com a lubrificação, tudo certinho, tá? Essa flanginha aqui, ela pode ser adquirida facilmente, mas o projeto em si depende de mais peças para poder ter qualidade, né? Então vamos lá agora, parte superior, pessoal, vamos começar aqui pelo cilindro, tá? Lembrando que tá tudo sujo ainda, mas ó, foi feito o brunimento, né? Para ajustar a folga com esse pistão. Foi feita a pré-montagem, então foi tirado bem um pouquinho na borda e foi limpado no ângulo aqui, ó, a cava de válvula, para que não pegasse as válvulas, tá? Então aqui já tá ok, né?
Só fazer a limpeza. Vamos agora aqui para o cabeçote. Cabeçote também já foi feita a preparação, né? Guias reforçadas, válvulas maiores, serviço de plaina, troca de sedes. Um detalhe muito importante que, é que vocês podem observar, ó. Atentem bem aqui que, ó, ao redor desse furo tem uma leve manchinha. O que que é isso, pessoal? Para poder rodar nesses kits acima de 67, é necessário fazer a solda desses furos, tá? Para que não a camisa não pegue aqui e não crie um vazamento, tá? Não queime junta, como muita gente conhece, ou que não perca a compressão, certo? Após a solda, tem que fazer a plaina, né? Tudo certinho. Aqui a questão da troca de válvula e troca de sede. Foi feito ajuste de altura, né, para ajustar com a carga de molas, com a montagem com o prato e a trava original, certo? E também desenvolvemos um comando em eixo bruto, que logo eu vou mostrar para vocês, que está ali ainda na máquina, terminando a produção dele. Já eu trago para vocês observar. Foi feito coletor de alumínio também, tá? Aqui essa tampa, o cliente vai ter que substituir os braços oscilantes, vocês podem observar que tem desgaste. É, a indicação nossa também é que compre original Honda novo, direto na concessionária. Se o cliente não consegue por aí, a gente faz o pedido e entrega para ele em mãos com a garantia de originalidade, certo? Então eu vou terminar o comando para trazer para vocês e vou fazer a pré-montagem para vocês ver como é que vai ficar aí esse motorzinho tudo encaixadinho, beleza? Aí, rapaziada, motorzinho já pré-montado aqui, só para mostrar para vocês. Claro que falta todo o sistema de câmbio, embreagem, engrenagem, fino guia, prisioneiro, mas já tá tudo organizadinho, separado. Então, começando aqui pela tampinha de válvula, tá, ó, vamos tirar a tampinha de válvulas. Aqui o cabeçote, tá, só falta fazer a montagem. Estamos aguardando chegar as travas de válvula original, que ainda não chegaram. Cabeçotinho, coletor de alumínio. Preparação, dutos, válvula, câmara, sede, guias, aqui o cilindrinho, feito friso, tá? Aí não tem muito segredo, né? Aqui o cilindro, a flange, pistão, viela e o vira. Lembrando que está tudo ajustadinho, para vocês verem a leveza do trabalho do conjunto. Agora é fazer a limpeza de tudo, lavar todas as peças, né? Principalmente o cilindro, limpar bem o cilindro, até pela questão do brunimento, ele cria uma rugosidade onde esconde algumas sujeiras que muitas pessoas não veem e acabam montando o cilindro sujo. Isso tira muita vida útil do conjunto, tá? Isso aqui, pessoal, eu vou trazer um conteúdo para vocês específico sobre esse material aqui nos pistões. Então, se você tiver interesse em saber, comenta aí para fazer um engajamento aí nos nossos conteúdos e começar a trazer coisas diferentes para vocês que vocês ainda não sabem. E aqueles que sabem, podem contribuir para o nosso conhecimento também, tá bom? Mas se vocês querem um conteúdo sobre esse tratamento aqui na saia dos pistões, comente aí abaixo o que vocês acharam desse projeto. Se vocês querem esse conteúdo referente sobre esse detalhe aqui em específico, o que isso faz, o que isso muda, comenta aí que eu vou trazer para vocês. Então é isso aí, rapaziada. Projetinho OHV passado para OHC concluído. Agora é só fazer os ajustes necessários finais, limpeza, lavagem, lubrificação, montagem e acerto. Valeu! Aí, rapaziada, ó, o brutinho aqui, ó. Ave Maria! Já tá tudo certinho, as molinhas especial para usar com esse comandinho já tá aqui. Agora é só acelerar.